Manda, vai. Gente, eu tô aqui com meu amigo Bruno. Bruno é de Alagoa Nova, na Paraíba. E no momento se encontra aqui no Rio de Janeiro, em Copacabana, né, Bruno? É verdade, já tive em São Paulo. Então, Bruno, eu gostaria nesse momento que você compartilhasse um pouco com nós, um pouco da sua história de vida, né? Como é que você se sente enquanto um ser humano, né? Quanto um jovem de quantos anos, Bruno? 24. 24 anos, né? A flor da idade, né? Isso. Eu que já tenho 38, bem vivido. Tô tendo a alegria de lhe entrevistar nesse momento. Então, vou começar com a primeira pergunta, tá? Pode fazer. Sinta à vontade para expor o seu sentimento, tá? Positivo. Quais são os problemas que você está enfrentando hoje, no Hoje, momento? no momento, eu estou enfrentando um problema de família. Minha família fica chutando, dizendo é tudo de preconceito, porque eu tenho um amigo que é o mesmo sexo, só que não gosta de mulheres, tem um lado oposto, que gosta do mesmo sexo que o meu. Aí ela já acha ruim. Ela acha ruim porque acha que eu tô tendo relações com essa pessoa, só que eu não tô tendo. Eu vejo essa pessoa como um irmão meu. Vejo essa pessoa como um irmão, um amigo pra toda hora, de todo jeito. O que eu puder fazer por ele, eu faço. Legal. E fora esse problema assim, existe outros problemas assim, que você sente na sua pele, no dia a dia? Não, fora esse problema, não, graças a Deus, eu não sinto mais nenhum problema. Em relação a trabalho, a moradia, A trabalho, família que sim. você já colocou, né? Assim, e a própria questão afetiva, assim, como é que tá a sua vida, assim? Minha vida no momento tá muito, como eu posso dizer, tá muito corrida. Eu não tenho canto certo pra ficar, quando eu cheguei do Rio. Eu não tô com canto certo, eu tô aqui em Copacabana, outra vez eu tô lá na Pavuna, outra vez tô na Rocinha. Eu fico rodando dentro do Rio de Janeiro, só que não tem um destino certo aqui dentro do Rio de Janeiro. Instabilidade, né? É isso, um destino certo, estabilidade pra ficar, sim, pra ele vir trabalhar aqui em Copacabana, que é meu sonho trabalhar aqui em Copacabana até hoje. Tipo, você já tá até trabalhando, é isso, no prédio, mas lá não dá moradia, é É isso? isso, não dá moradia, lá as condições de trabalho é péssima. Eles não dão bota, não dão luva, não dão roupa, uniforme para o funcionário. O salário é uma merreca. Não tem hora extra, que ela não deixa fazer hora extra. E é muito. É um negócio que não tem explicação, cara. É muito puxado lá mesmo. Tá, então entendi. Você já levantou alguns problemas assim que você está enfrentando, né, até o momento. E por que tão que você acha assim? Por que que está acontecendo esse problema na sua vida? Porque eu não sei, eu achei devido o que eu passei, que eu tive aqui, eu tava aqui no emprego aqui, só que nesse emprego que eu saí daqui do Rio pra São Paulo, esse emprego pra mim não valeu a pena, que eu tive que cancelar ele, porque os funcionários de lá, principalmente o porteiro chefe, meu chefe não gostava de mim. Queria ver o cama, ele queria ver na frente dele, por isso que eu pedi as contas de lá e fui para São Paulo. Chegando em São Paulo, trabalhei de segurança, trabalhei na Segurate, passei 3 meses sem receber nada. Eu tive que sair da Segurate e comecei a trabalhar na Infoenge, uma firma de construção civil. Só que trabalhava em quem? BR. Aí ela não tinha condições financeiras de vir. Era perdido, era perdidamente. Nós não tínhamos condições de trabalho apropriada pra gente. Até hoje, esse trabalho que eu tenho não tem condições apropriadas pra mim de trabalho. Então, no caso, um dos motivos de por que você está enfrentando esse problema é as condições, né, humana, Isso. né, As condições que humanas necessária, que que não tem, né? nem mendigo que vive na rua não queria uma condição de trabalho desse tipo. Que o síndico não dá bota. Não dá uniforme, não dá luva, não dá máscara, não dá nada de material, negócio. Nada, nada. A gente tem que tirar do bolso a gente pra comprar. A Essa gente tem que tirar. realidade, Bruno, é bom a gente contar, porque às vezes quem tá na Paraíba, né, quem tá
distante daqui e pensa que a gente vive aqui no Rio, né? Que Isso, é a gente verdade. vive sempre de bem com a vida, né? E a gente Isso, sabe que é. nem sempre é assim. Hoje a gente No tá bem, Rio né? é bom, no Amanhã a Rio é gente pode bom. não estar, né? Isso, é verdade, no Rio é bom, mas pelo um gesto, pelo um lado e por outro é ruim. Tem um lado bom e tem um lado ruim. O bom é que se você vir pro Rio de Janeiro, você vai trabalhar e vai conseguir algum adjetivo. E o outro lado do Rio é porque às vezes o trabalho que você pegar não é o que você esperava. Eu conheço muito amigo que queria trabalhar de motorista, hoje está trabalhando de faxina aqui no Rio de Janeiro, cara. E, além disso, além de porque existem os problemas, o que você acha que a gente podia fazer, e você assim, para ir resolvendo esses problemas aos poucos? O que que se podia fazer assim para ir resolvendo esses problemas? O que é que você acha assim, na sua opinião? Na minha opinião, o que eu achava, Carlos, é se a síndica do prédio lá que eu trabalho desse condições de trabalho pra gente, que é funcionário. E botasse um funcionário, como é que se diz, como eu posso dizer, responsável. Porque eu tô trabalhando hoje, ele descansa lá o dia todinho, eu me lasco todinho lá. Eu passo o pano nos corredores, eu faço tudo. Eu só queria condições melhores de trabalho pra E mim. companheirinho também, né? Porque E às vezes companheirismo, isso. se o pessoal tá trabalhando, tem que dividir as tarefas. Não pode ser só um fazer e o outro ficar de boa, né? Tem que ser Isso os é dois. Cada verdade. qual assume o seu, né? A sua É, parte. Porque aí, verdade. sim, aí depois que fica. Tem serviço que se faz os dois. Assim, não tem como fazer sozinho, não é isso? É, tem serviço que é os dois, que necessita dos dois. E esse que trabalha comigo não quer ir. Fica lá dentro do quarto, deitado, dormindo, só dormindo o dia todo. Ele tem muito tempo de casa? Tem. Nada, só tem um ano de casa. Eu sei. Só tem um ano e não tem. Eu Não tem com compromisso, não menos de pode um mês preso. eu trabalho mais do que ele, em um ano. É, então. E outra coisa que eu também quero dizer é esse preconceito que a minha família sente por esses os homens sexuais do mundo, do país. Isso eu acho muito errado, cara. Eu tenho amigos que é homens sexuais, que gosta de outro, que gosta de homem também. Tudo bem, eu ando com eles, bebo, curto, danço, vou pra festa com ele, mas nem por isso eu deixo de dizer, só porque eles é isso, só porque eles é homem sexual, eu vou deixar a minha amizade, trocar minha amizade dele, eu vou ficar intrigado dele porque ele é isso? Não, jamais, eu queria o mesmo, eu queria que a metade do mundo, do Brasil, do mundo, fosse que nem eu, que não tivesse preconceito com homens sexuais. E depois a gente sabe que a orientação sexual das pessoas não tem nada a ver com amizade, né? Amizade é Isso. amizade e aptidão sexual, orientação é uma coisa pessoal, né? Isso, Tem é nada a verdade. ver, né? Assim, o que importa é o quê? O respeito. É Tem que verdade, o que saber importa é entrar, saber respeito. sair nos ambientes, né? Com Sem se certeza. sujar, sem, né? Se machucar, Isso, é né? verdade. Brincar, moda é sabendo o que fazer, chegar no canto com ele, tudo bem. Tem gente que não gosta de ficar nas dele. A minha família mesmo é uma. Minha família não aceita o caso que eu tenho, o meu caso que eu tenho de amizade com esses tipos de pessoas. Eles não aceitam isso na minha família. Isso é desde a Paraíba que era assim ou foi só Desde a aqui no Rio? Paraíba, que são assim. Eles não aceitam que eu seja amigo de homens sexuais. Eu tiro isso pelo meu amigo Zé Carlos, lá na Paraíba, que é carteiro, amigo fino, trabalhei pra ele, limpei o mato lá no sítio dele. Trabalhei e hoje quando eu chegar lá, se ele pedir pra eu limpar o mato no sítio dele, eu limpo hoje. O primo dele, o Expedito também, outra pessoa gente fina. Se eu puder fazer alguma coisa pra ele, eu faço. A Patrícia Knight lá do Mutirão do Buraco da Gia, também da Paraíba, é gente fina. Se eu puder fazer alguma coisa pra ela, eu faço. O nosso amigo Rai Francis. Rai Francis também é outra pessoa gente fina. Eu boto a mão no peito, eu boto a mão no coração por ele, eu boto a mão no fogo por ele. Por quê? Porque no tempo que eu me acidentei, quando eu estava trabalhando na Paraíba, eu tinha que fazer todo dia curativo no hospital e não podia andar, por causa do meu pé que não podia botar no chão, ter contato com o chão. Aí eu fui que eu conheci ele, que minha mãe viu, falou com ele e perguntou se ele podia vir todo dia fazer, trocar o curativo do meu ferimento. Ele falou o quê? Simplesmente levantou a cabeça, sorriu e falou: com certeza, pro Bruno eu faço tudo o que ele quiser. Pronto, eu passei esse tempo
todinho. Passei 2 meses. 2 meses com o pé pra cima. E ele fazendo curativo nos meus pés todo dia. Todo dia. E hoje eu não me arrependo do que ele fez, não. Eu agradeço a todos os homens sexuais, o Dingo, o Edson, a Marley, a Natasha, a Zé Carlos, o que deu mais força lá na Paraíba, no momento que deu mais força pra mim lá na Paraíba foi o Zé Carlos, que me deu apoio por vir aqui pro Rio de Janeiro, que ele falou: Bruno, tu vai pro Rio e vai conseguir algum objetivo. Quando tu chegar aqui, tu vai chegar outro. Beleza, eu vim, tô aqui até hoje, fui pra São Paulo, voltei, tô aqui de novo, graças a Deus, trabalhando. É, se Deus quiser, novas portas vão se abrir para você, né? Você é novo, né? É, com Tem, certeza. tendo claro onde você quer chegar, Deus vai te abençoar, Né? né? E você vai passar por cima desses obstáculos que são pedras, né? Que são colocadas no caminho, que é uma forma de provar a pessoa, entende? Provar a Isso. sua fé, né? É. Mas tendo solidariedade de gente de boa vontade, independente de orientação sexual, né? Você vai, se Deus quiser, crescer, né? Enquanto cidadão, enquanto ser humano, né? Que tem Crescer, eu já tô dignidade, crescido, né? já sou crescido, já tenho 24 anos, já sei o que é bom, o que é ruim. É. É. Tudo nesse mundo eu sei o que é bom, o que é ruim, o que não presta, o que presta, o que não vai prestar, o que daqui pra frente vai fazer alguma coisa, mas eu não deixo mesmo, não deixo jamais a amizade dos meus amigos. Não, gostaria de te agradecer por esse momento de partilha, né? Por essa É isso. entrevista, tá? Que isso sirva de exemplo, né? Outra Da coisa, sua Carlos. experiência de vida, assim, né? Outra E coisa apesar de também que eu queria você falar ter pra você. 24 anos, mas você já tem uma. Pelo que você comentou aqui, você já tem uma vasta experiência de vida, né? Ah, com certeza. Outra coisa que eu vou te falar. Eu não tive infância. Minha mãe verdadeira mora em São Paulo. Galera, eu tinha mãe sim, verdadeira. Ela mora em São Paulo hoje. Ela fez o quê? Quando ela botou no mundo, deu à luz de mim, ela pegou e me deu pra uma família. Eu bati em sete portas. Sete, eu vou contar pra vocês, sete portas. Os porrão dizer que é conta de mentiroso, mas não é não. Eu digo isso porque tenho prova e provo que foi sete portas que eu bati lá na Paraíba, tudo na Paraíba. Ninguém. Essa família que hoje que me criou, que não merece o meu respeito, mas eu considero como meus pais, porque com essa família, com 8 anos de idade, me mandaram eu ir pro mato, limpar mato, carregar água. Eu não sei nem o que era escola, eu. Ah, Sabe, mas não nem que teve é infância, escola. não, né? Eu não tive infância. Pelo contrário, eu cresci vendo meu pai bebendo, minha mãe brigando com meu pai, vendo essas coisas, gente matando gente. E eu não tive infância. Toda vez que eu brincava, eu sentia alguma coisa. Eu não considero. Eu não tenho raiva da família que me criou. Pelo contrário, eu agradeço a família da Paraíba que me criou até hoje. Eu posso botar a mão no fogo por elas que me criou, que me deu conselho. E até hoje, se eu chegar lá hoje, eu tô de portas abertas. Eles me recebem de portas abertas. Porque a gente sabe que a família é um patrimônio, é a base da sociedade. Isso. Sem a família não existe vida, né? Isso, Não é verdade. existe estabilidade, entende? Então, Isso, eu queria te falar. independente das diferenças que existem entre nós, entende? Mas a família é a nossa referência, né? E Isso, a eu vou gente sempre falar tem que mais. respeitar, por mais diferença que tenha, né? Isso. De pensamento, Eu de só pedi um pensão. negócio a Deus, que minha família fosse melhor do que já é. Que aceitasse as minhas amizades com as pessoas que eu considero como amigo, praticamente como irmão. Com nem o Zé, o João, a Natasha, o Carlinhos aqui do Rio mesmo, o nosso amigo lá Dandara, Norberto, o nosso finado amigo conhecido como Bolim, e esses outros caras lá, tudinho que eu considero como amigo do peito, cara. Eles. Eu tenho mais, galera, eu vou falar. A minha mãe de São Paulo, a primeira vez que eu fui lá pra São Paulo, ela falou assim: Bruno, olha pro caixão desse aí. Toda vez que tu olhar pro caixão desse, tu vai se lembrar. Que esse caixão pra você vai ser um corpo de uma mulher. Até hoje. Eu me lembro que nem hoje que ela falou isso. Eu não me esqueço jamais disso que ela falou. A minha mãe de São Paulo. Minha mãe de São Paulo falou: Bruno, toda vez que você olhar pra uma mulher, você olha pro caixão. Você se lembra desse caixão aqui, ó. Esse aqui que eu tô apontando pra você. Esse caixão que eu tô apontando pra você aqui, que eu tô apontando, que eu tô mostrando pra você. Esse é seu caixão aqui, ó. Toda vez que você olhar pra uma mulher, você preste atenção nesse caixão. Lembre logo desse caixão aqui.
Até hoje eu tomei raiva delas, eu não tenho raiva delas. Mas o que foi que ela Fiquei quis dizer com chateado. isso, assim? Eu não sei dizer o que ela, eu não sei o que dizer, eu não sei dizer o que ela quis dizer com isso. No caso, assim, você se sente uma pessoa rejeitada, né? É Assim. isso, eu sou rejeitado por E aí, quando a todo gente tá mundo. longe da nossa terra natal, assim, da família, das raízes, Isso, das eu sou amizades, rejeitado, a fui gente sente uma rejeitado dor até muito hoje. grande, sabia? Dentro da gente, assim. Eu Eu sou mesmo que eu rejeitado, sofri eu na não minha sou infância, filho. eu lembro de tudo, entende? Que eu apanhei muito quando eu era novo, então eu lembro. Eu E isso é uma coisa que sei. me marcou para a vida toda, né? Então, não tem como esquecer, Então, né? até hoje eu me lembro. Hoje eu me lembro amargamente, cara. Não aguento isso. Eu sofri demais na minha vida. Até hoje que eu tô sofrendo, tô ralando, tô derramando suor aqui. Ninguém tá reconhecendo, não tá vendo o meu salário, não tá vendo o meu valor, não tá dando o meu valor. Mas assim, eu gostaria de te parabenizar, tá? Por essa coragem que você teve em partilhar um pouco da sua história de vida com nós aqui da comunidade, né? Isso fica como testemunho de vida, fé e vida, né? Isso para Fé e vida. todos, Com olha, isso a galera, todo gente. mundo que pensa em ir para São Paulo, para o Rio, com objetivo, vá. Agora São Paulo e Rio não é o que você pensa que aqui é em Lagoa Isso. Nova, não. É muito diferente as coisas aqui no Rio e em São Paulo. Eu Só digo isso porque eu sofre já muito. passei. Já passei por isso, já passei para duas vezes e vim por duas vezes com essa. Eu sei que eu sofri isso. Rio e São Paulo você tem que saber viver, se não saber, dança. Valeu, valeu, Bruno. Até logo. Jesus te ama, Nossa Senhora Aparecida te proteja, tá? A nós Divino todos. Espírito Santo, livre todos os perigos, tá bom? A Da nós vida. todos. Sim, Tchau, tchau. antes de encerrar, cara, eu tenho que te dizer uma coisa. Fala aí. Eu bebo sim. Toda vez eu bebo. Todo dia eu bebo, se for possível. Mas por quê? Por causa de revolta. Tem revolta da vida. A vida que eu tive. A vida que eu tive, eu não queria que nenhum de vocês aí que estão nascendo agora, que estão vendo, que já tem 13, 14, 15 anos, que estão vendo, que vão ver isso aqui futuramente. Eu não quero que você esteja a vida que eu tive, não. Eu bebo porque eu bebo revoltado, de revolta. Mas se Deus quiser, um dia você vai sentir esse vazio que você tem, você vai superar isso, né? É E isso vai se mesmo que eu tô libertar, tá falando. certo? Se Deus quiser, eu bebo Jesus por te causa que eu ama, sou tá? revoltado mesmo com a vida, porque eu não tive infância. Minha infância foi tomaram, tiraram minha infância. Isso acontece, infelizmente, com muitas crianças, adolescentes, entende? E jovens do Brasil e do mundo todo, né? Isso. Então, um abraço, tá? Jesus te ama, tá bom? A Tchau, nós todos, valeu. tchau.